sim, minha princesa, em que posso? Em que posso ser útil? Em que posso ser útil, não. Com que? Com que? Como é que descreve a sua namorada? Minha namorada é esbelta, minha namorada é maravilhosa, minha namorada é um ícone da beleza universal. Os seus traços faciais representam o esbelto, a proporção dois terços. A sua criatividade está de acordo com os números de Fibonacci, está de acordo com a harmonia perfeita universal. Minha namorada tem um corpo divino. A relação proporcional entre a sua anca e as suas nádegas forma uma relação perfeita de dois terços. Tem 80, 60, 80, esses números divinos cujas proporções algébricas remontam aos primórdios do ser humano. Tem um corpo perfeito. Pronto, tem uma cara divina, tem uma cara divina. Não me cortes, deixa-me exuberar o meu espírito poético ou artístico. Deixa-me, não me castres. Não me castrem o poeta, que o poeta não merece ser castrado. Tal como dizia Alegre, Manuel Alegre. Poeta, sou poeta e sou alegre, mas poeta Castro é que não. Não sou fiel Castro, não sou cubano, sou lusitano e ouso relembrar os primórdios do ser humano, de Camões, de Pessoa, de Flor Bela e de Bocage. E quem sabe também daquele cujos traços e cujas tendências erógenas ousavam o herético, refiro-me, como é óbvio, como é que chama aquele poeta, minha laranja amarga e doce, meu poema, meu sangue de saudade, minha pena, pesada e leve, secreta e pura, minha passagem para o breve instante da loucura, Ari do Chão.